Bom dia, meu Deus. Eu acordo e coloco meu coração inteiro diante de ti, pedindo o dom que governa todos os outros dons, sabedoria. Não peço apenas informação, nem uma coleção de dados frios. Peço olhos que enxergam o sentido, ouvidos que distinguem a voz certa entre tantas vozes, mente que examina com serenidade, espírito que reconhece teu sopro no meio do ruído. Peço um coração alinhado ao teu ritmo, capaz de dizer sim no tempo oportuno, e não com a mesma coragem, sem culpas que paralisam, nem pressas que confundem. Antes de qualquer decisão deste dia, eu me abrigo sob tuas asas, porque aquele que habita no teu esconderijo descansa até enquanto decide que a sombra do Altíssimo seja meu lugar de discernimento. Onde a ansiedade perde volume, a vaidade não dá palpite, o medo não dita prazos e a conveniência não redige respostas. Ensina-me a separar escolha de impulso. Toda vez que a urgência tentar se vestir de importância, dá-me calma. Quando a minha vontade quiser ocupar a cadeira da tua vontade, dá-me reverência. Quando a opinião alheia subir como maré, dá-me coluna firme. Eu consagro a ti minha capacidade de analisar e minha coragem de agir, que eu não confunda ousadia com imprudência, nem prudência com covardia. Se for tempo de plantar, que eu não gaste sementes em terra apressada. Se for tempo de colher, que eu não me sabote com falsas humildades. Se for tempo de esperar, que eu não me distraia com atalhos que custam caro. Se for tempo de recuar, que eu não interprete como derrota aquilo que é estratégia. Tu és Deus de tempos e estações, e eu te peço o relógio do céu para ajustar meus passos na tua cadência. Eu te apresento um a um os cruzamentos do meu caminho. Diante dos relacionamentos, coloca guarda na porta da minha língua, para que a palavra certa não se perca no tom errado. Dá-me sabedoria para ouvir antes de responder, para perguntar antes de supor, para reconciliar antes de acusar. Onde houver conflito, que eu leve pontes em vez de combustível. Onde houver silêncio pesado, que eu leve respeito e presença. Onde houver mal-entendidos, que eu leve paciência e boa vontade. Se alguma conversa difícil for inevitável hoje, prepara meu coração para dizer apenas o que constrói, cortar o que agride, manter o que protege. E se a decisão for sobre perdoar, livra-me de listas e contabilidades. Ensina-me a praticar o perdão como caminho e não como evento, como escolha repetida e não como sentimento passageiro. Eu te apresento também os dilemas do trabalho. Quando a tarefa for escolher prioridades, dá-me o olhar que enxerga o essencial. Quando a agenda estiver cheia, dá-me coragem de dizer não ao que rouba propósito. Quando a pressão vier, dá-me sangue frio e mãos firmes. Quando a oportunidade surgir, dá-me sensatez para pesar custo e valor, brilho e substância, rumor e verdade. Guarda-me da tentação das portas fáceis, aquelas que se abrem rápido para depois cobrarem caro. E quando uma porta fechar, impede-me de esmurrá-la por orgulho, leva-me a perguntar o porquê sem me definir pelo não. Que a tua paz seja o árbitro entre alternativas aparentemente equivalentes e que a tua palavra seja lâmpada nos corredores onde não vejo curvas. Livra-me da síndrome do atalho e do vício do imediatismo. Ensina-me processos, constância, pequenos passos sustentáveis e escolhas que, somadas, viram destino. Sobre as finanças, dá-me sabedoria de mordomo e não mentalidade de dono. Que eu planeje sem avareza e doe sem imprudência. Que eu gaste com propósito e poupe com equilíbrio. Que eu assine apenas o que posso cumprir e cancele o que me escraviza. Em compras e contratos, coloca luz nos termos, revelando armadilhas de letras miúdas. Em investimentos, dá-me serenidade para não confundir emoções com indicadores. Em decisões de carreira, protege-me do brilho que promete tudo e entrega vazio. Afasta de mim a contabilidade do ego e aproxima-me da matemática da responsabilidade.
Se for tempo de negociar, dá-me argumentos justos. Se for tempo de ceder, dá-me humildade. Se for tempo de insistir, dá-me firmeza sem dureza. Lembra-me, Senhor, que provisão se mantém com sabedoria cotidiana, não com arroubos ocasionais. Eu te entrego as escolhas de cuidado com a saúde. Quando for decidir entre mais uma hora acordado e o sono que repara, que eu não troque sabedoria por vaidade. Quando for escolher o que comer, que eu construa amanhã com o prato de hoje. Quando a mente exigir pausa, não me deixes vender descanso por migalhas de produtividade aparente. E, se eu precisar buscar ajuda profissional, dá-me discernimento para reconhecer o médico certo, a terapia adequada, o conselho que convém. Ensina-me a não espiritualizar descuido, nem desconsiderar o espiritual quando o corpo fala. Que as minhas decisões diárias sejam aliadas da vida e não teimosias travestidas de força. Eu coloco sob tua luz as decisões que envolvem minha casa, que a organização dos espaços reflita paz, não ostentação, que a ordem sirva à vida, não a oprima, que cada objeto cumpra propósito e não se torne peso. Se for tempo de mudar algo em casa, móveis, rotinas, hábitos, guia-nos a escolhas que promovam convivência e descanso. Nas pequenas regras do lar, dá-nos sabedoria para educar sem ferir, corrigir sem humilhar, incentivar sem mimar, proteger sem engaiolar. E se algum limite precisar ser redesenhado, que a decisão seja feita de mãos dadas, sob tua direção, e não por estalos do cansaço. Senhor, eu me rendo à tua pedagogia na hora de discernir pessoas e propostas. Onde houver bajulação, que eu escute como ruído. Onde houver promessas sem lastro, que eu identifique como vento. Onde houver alianças que exigem que eu negocie valores para ganhar visibilidade, que eu tenha coragem de recusar. Ensina-me a reconhecer conselheiros de verdade. Gente que fala a verdade em amor, que não surfa na minha ansiedade, que não me empurra para decisões que só favorecem seus próprios interesses. E se for eu a aconselhar alguém hoje, dá-me sabedoria para não despejar receitas prontas, para perguntar antes de orientar, para acolher antes de propor, para orar antes de concluir. Eu peço sensibilidade para ler sinais pequenos, detalhes que se repetem, portas que se abrem com paz, portas que rangem como aviso, gente que chega com propósito e gente que chega com agenda escondida. Ensina-me a notar o que normalmente ignoro, os gestos discretos que revelam caráter, as incoerências que pedem cautela, as confirmações que chegam por caminhos distintos. Dá-me memória para ligar pontos e humildade para mudar de rota quando tua luz expõe um erro. Protege-me da teimosia disfarçada de perseverança e do desistir precoce travestido de realismo. Debaixo da tua sombra, eu também apresento minhas decisões espirituais. O tempo com a tua palavra, a vida de oração, o compromisso com o corpo, o serviço aos outros, que tudo isso deixe de ser apenas intenção e se torne disciplina amorosa. Quando eu for escolher como gastar os primeiros minutos do dia, lembra-me que sabedoria nasce do encontro diário com a tua voz. E quando as urgências quiserem roubar o tempo santo, que eu as desmascare como ladrões. Se eu precisar jejuar para ouvir melhor, dá-me direção e propósito. Se eu precisar calar para perceber tua resposta, doma minha inquietação. Quero aprender a decidir não apenas o que faço, mas a partir de onde faço. Não do medo de perder, nem da necessidade de provar valor, mas da certeza de ser amado. Guarda-me, Senhor, das câmaras de eco que me deixam intoxicado pelas minhas próprias certezas. Aproxima-me de gente que te busca e que com mansidão confronta meus enganos. E livra-me do orgulho de achar que sei o suficiente. Dá-me espírito de aprendiz, caderno aberto, lápis apontado, coração ensinável. A sabedoria que peço não é troféu para exibir, é ferramenta de cuidado. É serviço para o bem comum. É farol que se coloca para que outros também vejam o caminho.
Se alguma decisão minha afetar muitos, lembra-me da responsabilidade. Se afetar poucos, lembra-me do valor de cada pessoa. Se afetar apenas a mim, lembra-me que nada é só sobre mim. Tudo reverbera. Eu invoco tua proteção sobre os cenários onde decisões costumam se distorcer. Reuniões tensas, negociações longas, conversas de corredor, mensagens apressadas, salas de espera, filas que irritam, prazos que encurtam. Em cada um desses lugares, coloca teus anjos a meu respeito para me sustentarem nas mãos, para que eu não tropece nas pedras do impulso, do orgulho, da carência, da exaustão. Que eu não decida cansado, o que exige descanso, não decida com fome o que pede saciedade, não decida com raiva o que pede reconciliação, não decida no barulho o que pede silêncio. E quando não houver como escolher melhor a circunstância, que tua paz improvise um abrigo dentro de mim. Peço também sabedoria para administrar o tempo. Ensina-me a fazer agendas que cabem em 24 horas, não fantasias de 36. Mostra-me onde cortar excesso, onde adicionar respiro, onde reaproveitar intervalos, onde dizer agora não, onde admitir não é para mim. Que eu não confunda produtividade com pressa, nem presença com disponibilidade infinita. Dá-me a arte de priorizar. Aquilo que ninguém pode fazer por mim, aquilo que só eu devo fazer, aquilo que posso delegar, aquilo que devo abandonar. E, ao escolher o que fica e o que sai, que eu não sacrifique o essencial no altar do urgente. Se hoje eu tiver de decidir caminhos grandes, mudança de cidade, de trabalho, de curso, de projeto, cercar-me-ás com confirmações. Tua palavra acesa, paz persistente, conselhos sábios, circunstâncias que se alinham sem forçar, provisão que chega com sobriedade. Se por outro lado a decisão for adiada, dá-me mansidão para viver o entremeio sem inventar respostas. Guarda meu coração da ansiedade performática que precisa postar certezas para receber aplausos. Prefiro tua vontade discreta ao aplauso barulhento da pressa. Prefiro acertar contigo em silêncio do que errar aplaudido. Eu abençoo em teu nome a minha assinatura. Que cada vez que eu colocar meu nome em algo, um e-mail, um contrato, uma mensagem, um compromisso, eu me lembre de que estou colocando também o meu caráter. Abençoo meus olhos para ler além das frases, minhas mãos para não tremerem diante da verdade, meus pés para não correrem atrás de ganhos que me machucarão depois. Abençoo meus sims para que sejam inteiros e meus nãos para que sejam claros e respeitosos. Abençoo meu silêncio para que nunca seja covardia, mas espaço para escuta, e minha fala para que nunca seja descarga de tensão, mas instrumento de paz. Por fim, eu declaro sobre este amanhecer, caminho guardado, mente lúcida, afeto pacificado, vontade curvada, passos compassados. Sob tuas asas, decido melhor. À sombra do teu amor, o tempo encontra sua medida. Com tua palavra acesa, a estrada se torna legível. Se 1000 distrações caírem ao meu lado e 10.000 pressões à minha direita, minha confiança permanecerá no Senhor, que me dá sabedoria do alto. Pura, pacífica, razoável, cheia de misericórdia e de bons frutos. Eu te peço, eu recebo e eu agradeço, em nome de Jesus. Amém. Bom dia, meu Deus. Eu me aproximo mais uma vez do teu trono com reverência e coragem, pedindo continuidade no dom que transforma caminho em vocação, sabedoria aplicada. Não a teoria que admira a distância, mas a prudência que coloca cada peça no seu devido lugar, que mede palavras antes de soltá-las, que percebe o espírito das situações e não apenas a forma. Ensina-me a ler o dia como um texto vivo escrito por ti. Pausas que significam espera, vírgulas que indicam respiro, pontos que encerram ciclos, parágrafos que inauguram começos.
Enquanto o relógio corre, coloca meu coração na cadência do céu, para que eu não adiante tuas respostas nem atrase minhas obediências. Eu consagro a ti as escolhas que exigem renúncia. Mostra onde dizer não é amor próprio sem egoísmo e onde dizer sim é serviço sem autoanulação. Quando a carência quiser negociar convicções, lembra-me que sob tuas asas existe abrigo e dignidade. Quando a soberba se disfarçar de critério, mostra-me a mansa firmeza que vem do alto. Livra-me de carimbos prontos. Sempre, nunca, é assim mesmo. Que a tua sabedoria me dê flexibilidade sem relativismo e consistência sem dureza. Se eu tiver de recuar para preservar vida, dá-me humildade. Se eu tiver de avançar para romper estagnações, dá-me santa ousadia. Guarda minhas relações de conselhos afoitos e de silêncios covardes. Que eu escolha bem com quem partilho meu coração. Gente que ora antes de opinar, que aponta riscos sem semear medo, que celebra sem me embriagar de aplausos. E quando eu for o ouvido de alguém, impede que eu despeje fórmulas, ensina-me a fazer perguntas que abram janelas, a chorar com quem chora, a discernir o tempo de falar e o tempo de apenas estar. Em conflitos, dá-me a graça de perceber o que é questão de ego e o que é questão de princípio, para que eu não desperdice munição com feridas de vaidade, nem calhe a verdade por conveniência. Eu te apresento decisões no trabalho, prioridades, prazos, negociações, metas que pedem pés no chão e olhos no futuro. Revela as tarefas que parecem urgentes, mas são ruído. Revela as pequenas ações que, somadas, movem montanhas. Ensina-me a planejar com lápis e a orar com caneta, permitindo que tua vontade reescreva o que for necessário. Quando a pressão vier, que tua paz seja guarda avançada na porta da mente. Quando a ambição cutucar, que tua presença me desarme e recoloque propósitos em ordem. Tua palavra afirma que 1000 cairão ao meu lado e 10.000 à minha direita, mas eu não serei atingido. Que isso se cumpra contra a seta da improvisação irresponsável e a peste da comparação que intoxica. Sobre finanças, eu peço critério. Fazer orçamento é também um ato de fé. Organizar o pão de hoje, preparar a semente do amanhã, reconhecer a mão que provê. Dá-me discernimento para distinguir desejo legítimo de consumo compensatório, investimento sólido de miragem, oportunidade boa de armadilha travestida. Se eu tiver de assinar algo, que brilhe sobre mim tua luz. Se tiver de recusar, que não me falte coragem. A tua verdade seja escudo e broquel contra pressões, contra juros que escravizam, contra promoções que custam caro, que eu transforme recursos em serviço e não em identidade, que eu aprenda contentamento sem me acomodar e generosidade sem me tornar imprudente. Cuida das decisões de saúde e rotina. Dá-me sabedoria para dormir quando o corpo pede, para dizer basta quando os limites gritam, para escolher descanso como estratégia e não como fuga. Que meu alimento seja aliado e não sabotador. Que meu exercício seja cuidado e não culto ao corpo. Que minha agenda abra espaço para silêncios que te permitem falar. Quando eu considerar ignorar sinais do corpo, recorda-me que o Espírito habita em mim e que negligência não é espiritualidade. E se eu precisar de ajuda técnica, guia-me ao profissional certo, ao tratamento adequado, ao conselho preciso, preservando minha fé de superstição e meu raciocínio de presunção. Eu coloco diante de ti as decisões familiares, acordos, limites, ritmos. Em casa, que a sabedoria se traduza em tom de voz, em olhar que acolhe, em regras poucas e claras. Ensina-me a escolher batalhas. Algumas discussões pedem conversa, outras pedem abraço. Algumas pedem firmeza, outras pedem pão. Se uma correção for necessária, que a verdade venha acompanhada de ternura. Se uma mudança de hábito for exigida, que a paciência ande de mãos dadas com a consistência. E quando a impaciência vier,
que eu me lembre de respirar sob a tua sombra, porque quem habita no teu esconderijo responde melhor que quem grita do corredor. No trato com oportunidades, livra-me de portas largas demais. Portas que se escancaram sem custo, quase sempre cobram dentro. Ensina-me a testar espíritos, perguntas certas, prazos que respeitam dignidade, cláusulas que não ferem consciência. Onde houver bajulação, dá-me filtro. Onde houver pressão, dá-me tempo. Onde houver promessa grandiosa demais, mostra-me a ausência de lastro. Prefiro um não com paz a um sim com ressaca. E quando a tua mão abrir uma porta, que meu passo seja grato e sóbrio, sem triunfalismos que provocam o orgulho, nem timidezes que enterram talentos. Eu peço discernimento nos pequenos desvios que viram grandes perdas. Uma resposta atravessada que estraga uma reunião. Um atraso crônico que corrói confiança. Um hábito inofensivo que rouba presença. Que tua sabedoria me interrompa nos 5 segundos que antecedem a palavra tola. Que teu espírito me puxe de volta quando o dedo coçar para enviar a mensagem que não deve. Que teus anjos me sustentem para que eu não tropece com o pé em pedra feita de ironia, de sarcasmo, de impulso. Coloca diante de mim a alternativa da gentileza, do silêncio, da pergunta humilde, e grava em mim a memória das vezes em que escolher assim salvou o dia. No campo das emoções, dá-me leitura fina. Nem toda tristeza é falta de fé. Às vezes é corpo pedindo cuidado. Nem toda euforia é mão de Deus. Às vezes é a adrenalina querendo decidir por mim. Ensina-me a notar quando devo adiar escolhas até que o coração assente pó. E se a ansiedade gritar agora, que tua paz responda a seu tempo. Tu és Senhor de tempos e estações. Que eu não colha verdes por impaciência, nem deixe apodrecer o maduro por medo. Quando o conselho do céu for esperar, que eu espere trabalhando. Quando for agir, que eu haja orando. Quando for calar, que eu cale intercedendo. Fortalece meu sim a práticas que alimentam decisões boas. Leitura da tua palavra com lente de obediência, oração que ouve e não apenas fala, exames honestos de consciência no fim do dia. Que eu aprenda a fazer perguntas que a sabedoria gosta de responder. Isto me aproxima do propósito. Isto honra a ti e preserva pessoas. Isto eu posso repetir sem me envergonhar. Isto tem custo que estou disposto a pagar. E, quando eu for tentado a procurar atalhos, que a memória dos teus livramentos me recorde que pressa costuma ser cara, e fidelidade, embora lenta, sempre floresce. Eu te apresento, Senhor, as escolhas de comunicação, nas redes, no e-mail, no corredor, no almoço, que eu prefira precisão à esperteza, clareza à manipulação, verdade à conveniência. Que eu não prometa para agradar, nem negue por medo de me indispor. Se um pedido for injusto, que eu saiba dizer não com respeito. Se uma ideia for boa, que eu saiba dizer sim sem inveja. Se for preciso pedir perdão, que eu não terceirize a culpa. Protege-me do veneno da fofoca, do vício da indireta, do prazer da resposta humilhante. A tua verdade seja minha guarda-costas, o teu amor, meu tom, tua paz, meu ritmo. Nas decisões espirituais invisíveis aos olhos, dá-me constância. Escolher fechar a porta do quarto, escolher ajoelhar quando o orgulho quer impor razão, escolher perdoar quando a narrativa interna pede vingança, escolher agradecer quando a lógica sugere amargura. Essas escolhas modelam uma alma sábia. Se eu fraquejar, levanta-me. Se eu acertar, conserva-me humilde. Se eu for atacado por setas noturnas de culpa antiga, cobre-me com o sangue que fala coisas melhores e afasta as vozes da condenação. Que a tua palavra habite ricamente em mim, para que as minhas respostas brotem de um depósito cheio e não de reservas ocas. Eu intercedo pelos que caminharão ao meu lado hoje. Que minhas decisões não os machuquem por descuido, nem os manipulem por interesse. Quando eu tiver autoridade, que eu a exerça para proteger e servir.
Quando eu estiver sob autoridade, que eu a honre sem idolatrar, obedecendo no que é justo e resistindo ao que é injusto com mansidão e firmeza. Se uma decisão minha puder aliviar a carga de alguém, aponta-me essa decisão. Se outra decisão puder impedir uma injustiça, dá-me coragem para tomá-la. Faz de mim sinal de trânsito bem colocado, orientando, organizando, evitando colisões. Renova em mim a certeza de que sabedoria não é amuleto, é aliança. Não se trata de um truque para sempre acertar, mas de uma comunhão que me mantém no caminho mesmo quando erro. Se eu tomar uma decisão ruim, dá-me rapidez no arrependimento, humildade na correção e responsabilidade na reparação. Se eu atrasar uma boa decisão por medo, manda-me confirmações. Se eu me precipitar, manda-me freios. Em tudo, sustenta-me sob tuas penas, porque teu cuidado é mais estável que minhas performances. Eu abençoo este segundo ato do dia. Metade caminho, metade oração. Que à medida que avanço, tua sabedoria avance comigo em camadas. Percepção, entendimento, conselho, fortaleza, conhecimento, temor do Senhor. Que cada camada molde minha postura e meu ritmo, como quem veste armadura leve, ajustada, funcional, protetora. Se 1000 opiniões caírem ao meu lado e 10.000 notícias me assustarem, que a tua voz me mantenha inteiro. A tua verdade seguirá como escudo diante, tua bondade como retaguarda, teus anjos como escolta, tua paz como juíza das intenções. E assim, abrigado no teu esconderijo, eu escolherei bem, com serenidade para esperar, clareza para agir, mansidão para ceder, firmeza para sustentar. Em nome de Jesus, amém. Pai amado, chegamos ao limiar das escolhas que não cabem mais no rascunho. Aqui estão os contratos sobre a mesa, os convites que parecem ouro, as urgências que exigem resposta, os caminhos que se cruzam como encruzilhada antiga. Pousa tua mão sobre meus ombros e alinha minha postura por dentro. Tira de mim o tremor de errar e instala a serenidade de quem caminha amparado. Tu disseste que a tua verdade seria meu escudo e broquel. Que assim seja agora, repelindo a pressão do decida já, filtrando os sussurros do medo e as lisonjas que embriagam. Se a opção brilhante não tem raiz, mostra-me o fio solto antes que eu puxe. Se a alternativa discreta carrega tua bênção, dá-me ouvido para perceber o som pequeno da água que corre na rocha. Eu te entrego a agenda do dia como quem te entrega uma chave. Tranca, Senhor, as portas que me afastariam do propósito, ainda que pareçam vantajosas. Abre com tua autoridade aquelas que minha coragem não alcança. Ensina-me a dizer não sem culpa quando a alma pede limites, e sim sem hesitação quando a graça pede disponibilidade. Em cada compromisso, dá-me o dom da presença inteira. Olhos que leem nuances, ouvidos que captam o que não foi dito, boca que busca a palavra certa e silencia a palavra inútil. Tua sabedoria veste mansidão, e a mansidão não é passividade, é força sob controle. Quando for preciso firmeza, que ela venha sem aspereza. Quando for preciso ceder, que eu não barganhe dignidade. Quando for preciso esperar, que eu não negocie convicções por ansiedade. Acompanha-me nas decisões financeiras que cruzarem o caminho. Mostra o custo oculto por trás do parcelamento simpático, a taxa escondida sob o rodapé, a expectativa alheia que tenta hijackar minha generosidade. Ensina-me a planejar, não como quem idolatra números, mas como quem administra um encargo sagrado. Que eu trate cada recurso como semente. Parte para o pão, parte para o futuro, parte para a mesa de quem tem fome. Se um gasto for muleta emocional, expõe a ferida e cura na raiz. Se um investimento for soberba disfarçada, desarma o gatilho. Se uma contribuição for vaidade, recolhe minha mão antes que eu me perca em mim mesmo.
Tu dás ordem aos teus anjos para guardarem em todos os caminhos, que guardem também a passagem do meu coração pelo mercado, para que o lucro não me domine e a escassez não me amedronte. Nas relações, livra-me de construir decisões sobre ressentimentos antigos. A mágoa é um conselheiro que fala alto e mente bem. Derrama sobre meus vínculos o óleo que solta engrenagens enferrujadas. Pedido de perdão na hora certa, reconhecimento sem teatrinho, limite sem agressão, afeto sem barganha. Onde houver triangulações e recados atravessados, dá-me a coragem da conversa limpa. Onde houver distorções, dá-me a humildade de ouvir de novo. Onde houver manipulação, dá-me a lucidez de não entrar no jogo. Que eu escolha pessoas com quem minha alma floresça e quando tiver de amar à distância, que eu o faça em paz. Tua proteção não me isola do mundo, mas me guarda inteiro dentro dele. Em nome dessa inteireza, coloca nítido diante de mim quem é missão, quem é estação, quem é destino. Eu te apresento os dilemas do trabalho que exigem critério, prazos que se atropelam, objetivos que competem, prateleiras cheias de tarefas que pedem mão e cabeça. Sopra sobre minhas prioridades e assenta o pó. Ensina-me a distinguir visibilidade de relevância, urgência de importância, atividade de produtividade. Se eu tender a resolver tudo sozinho, lembra-me do corpo e da equipe. Se eu tender a delegar por preguiça, lembra-me da responsabilidade. Que minha contribuição seja trigo pesado na balança e não espuma bonita na foto. Se uma decisão exigir risco calculado, dá-me planilha e joelho no chão. Se exigir renúncia, dá-me desapego e gratidão. Se exigir defesa pública, dá-me voz sem aspereza e fatos sem arrogância. E acima de tudo que eu trabalhe como culto, para que cada escolha tenha cheiro de incenso e não de ansiedade. Cuida do campo da saúde, onde as decisões parecem pequenas e constroem catedrais. Comer com consciência é escolher lucidez para amanhã. Dormir bem é dizer sim a um cérebro que precisa te ouvir. Mexer o corpo é negociar com a tristeza para ela não virar inquilina. Se eu for tentado a atropelar limites, recorda-me que o vigor que desejo está também na pausa que respiro. Se um exame tiver de ser adiado por medo, toma-me pela mão e leva-me ao horário disponível. Se um remédio pedir disciplina, treina-me no compromisso. Que os teus anjos me sustentem para que eu não tropece com o pé em pedra de autossabotagem, da comparação com corpos que não são o meu, do perfeccionismo que paralisa. Debaixo das tuas asas, decisões de saúde deixam de ser culpa e viram cuidado. Eu intercedo pelas escolhas espirituais silenciosas que definem rumos que os olhos não veem. A cada vez que minha mente ruminar insultos, dá-me o reflexo novo de abençoar. A cada vez que a antiga promessa parecer longínqua, reacende a memória das tuas fidelidades pequenas, aquelas que o orgulho esquece. A cada vez que o cansaço pedir desistência, encosta-me na rocha mais próxima e deixa que teu vento conte histórias de gente que ficou e viu a estação mudar. Tu prometeste estar comigo na angústia, tirar-me dela e me glorificar. Não me deixes colecionar teorias e perder experiências. Arranca as desculpas com que revisto minha inércia. Onde houver omissão travestida de prudência, revela. Onde houver ansiedade travestida de zelo, corrige. Onde houver religiosidade vazia, derruba o andaime e ergue altar. Agora, Senhor, eu abençoo decisões que envolvem verdade e paz. Se a verdade ferir, que fira para sarar. Se a paz pedir silêncio, que meu silêncio não seja covardia. Se a justiça exigir exposição, que a exposição não vire espetáculo. Que minhas escolhas não busquem cenas, busquem frutos. Ensina-me a escolher o bem que ninguém aplaude, a recusar o mal que ninguém critica, a perseguir a excelência que ninguém nota. Dá-me o contentamento de obedecer sem holofote, porque a tua recompensa é uma casa edificada na rocha.
É uma cama onde se dorme em paz. É um coração que não negocia essência por migalhas de aprovação. 1000 cairão ao meu lado e 10.000 à minha direita. Comparações, narrativas, fofocas. Mas eu não serei atingido se tua voz for a régua com que meço o meu caminho. Eu coloco em tuas mãos os pontos finais que preciso escrever hoje. Conversas a encerrar com honra, projetos a concluir com capricho, ciclos a terminar sem deixar fios soltos. Dá-me coragem para fechar o que fica aberto por carência, para arquivar o que mantenho vivo por vaidade, para agradecer o que não frutificou sem me acusar por isso. Livra-me da tentação de prolongar o que deveria virar aprendizado. Ensina-me a despedir com bênção, a guardar sem rancor, a seguir sem alarde. O Altíssimo será minha habitação também nos corredores, entre um capítulo e outro. E ali serei alimentado pela certeza de que tua vontade não se esgota quando meus planos terminam. Abençoa, Senhor, os minutos decisivos que parecem pequenos. Responder ou não responder uma mensagem agora. Clicar ou não clicar naquele link. Olhar mais uma vez a cláusula. Reler a resposta antes de enviar. Escolher o tom de voz na porta de casa. São decisões que, somadas, empurram destinos. Que teu espírito faça vibrar em alarmes gentis quando eu estiver prestes a ferir alguém por pressa, a expor o que deve ser guardado por prudência, a aceitar o que a consciência reprova em silêncio. E que a tua paz, não a paz de parede pintada, mas a paz de alicerce sólido, funcione como árbitro. Se ela apita, eu paro. Se ela silencia, eu avanço. Se apesar de todo cuidado, eu errar, que a sabedoria não me abandone no pós-erro. Dá-me o passo humilde da confissão, o gesto maduro da reparação, a disciplina de aprender. Não me permitas chafurdar em culpa, porque o que me define não são os tropeços, e sim o abrigo em que moro. Sob tuas penas, recomeçar é uma liturgia de esperança. Levantar, ajustar o passo, realinhar, prosseguir. E se eu acertar, guarda-me da vaidade. Desvia meus olhos do retrovisor que só busca aplausos e fixa meu olhar no horizonte do próximo serviço. A glória é tua, o descanso teu, a força tua, a alegria tua, eu sou mordomo. Eu selo este dia declarando sobre cada decisão a tua palavra viva, que ela seja lâmpada para o pé, luz para a vereda, bússola quando a neblina subir. Que minhas escolhas carreguem o perfume do céu, no jeito de tratar pessoas, no zelo com as tarefas, no respeito aos limites, na coragem de enfrentar o que precisa de enfrentamento. Que eu pise o leão da tentação e a cobra da astúcia que tenta varrer meus valores. Que eu calque aos pés o filho do leão, a violência travestida de humor e a serpente, a esperteza que corrompe o simples. E que ao final, quando o sol se deitar, eu possa deitar também e dormir e acordar, porque tu me sustentas. Visita agora os lugares onde minha decisão impactará os outros sem que eles saibam. Entra na sala de reuniões antes de mim e pacifica a mesa. Acompanha o e-mail que eu enviar e elimina ruídos. Protege o ouvido de quem me escutar para que não haja distorção. Guarda a reputação dos que caminham comigo para que eu não use meu problema como desculpa para feri-los. Onde meu sim gerar trabalho, dá força a quem executa. Onde meu não evitar prejuízo, dá consolo a quem esperava. Ensina-me a ver além da transação, porque cada escolha toca gente de verdade. No caminho de volta, quando o corpo pedir casa e a mente quiser rodar de novo as cenas, baixa em mim tua quietude. Que eu avalie o dia sem crueldade e sem auto-engano. Louve o que foi bom, anote o que precisa melhorar, entregue o que não vou resolver agora. Ensina-me a terminar sem arrastar correntes, a agradecer sem checklist, a te adorar sem ansiedade. Coloca guarda nas portas da noite para que nenhum mal se insinue na fresta do cansaço e nenhuma praga chegue à tenda pelos vãos da fadiga. Que teus anjos se acampem ao redor e que o sono seja reparador como promessa cumprida.
Eu te agradeço por não me deixares decidir sozinho. A tua presença transforma bifurcações em caminho firme. O teu conselho tira espinhos do chão. O teu abraço me livra do laço do passarinheiro que tenta prender minhas emoções. A tua voz acalma o terror noturno de cenários que a imaginação fabrica. Tua sombra cobre, tua verdade protege, tua mão guia, tua bênção estabelece. Eu te invoco e tu respondes. Eu me angustio e tu te fazes presente. Eu te peço sabedoria e tu não a negas. Em ti, decisões certas acontecem no tempo certo, porque o relógio do céu não atrasa nem adianta. Amadurece. Assim, eu consagro cada escolha que virá e descanso. Que a retidão e a misericórdia sejam a dobradiça das minhas portas. Que a paz seja carpete na sala. Que a alegria seja janela aberta para a luz entrar. Que o teu nome seja honrado no que eu assino e no que eu recuso, no que eu começo e no que eu encerro, no que eu proclamo e no que eu guardo. E que, vivendo sob o Salmo 91, eu atravesse este dia sem perder a ternura, sem ceder o centro, sem quebrar o pacto, porque tão encarecidamente te amei, também tu me livrarás. Por conhecer teu nome, tu me porás em retiro alto. Com longevidade me fartarás e me mostrarás a tua salvação. Em nome de Jesus, amém.